no bonde. De Laura tá. Santos. Vai sair de Jundiaí. Tem depois de 30 anos de serviço. Após para 60 anos, vai ser recolhido. 25 de maio de 2018. Adeus! Uou! 1.100! Tchau, guerreiro! Eu.
vai ficar na frente do nosso vídeo. Gemendo, né? Falasse é muito perigoso, cara, falasse que é muito...